Bom dia, pessoal. Vim aqui na empresa, hoje é quinta-feira, 9 de janeiro. Eu vim entregar os papéis do Disability aqui para eles preencherem. E aí tô vendo mais Volvinho novo aqui, ó, day cab, ó. Bonitinho aí, ó, cabinado. Aquele lá atrás, placar agora. Entrando aqui cheirinho novo, ó, estofado, ó. O mecânico gritando pro outro mecânico. Ah, aqui, ó. Tudo bonitinho aqui. Aqui, ó. As coisas da Volvo aqui. Manual. Tem que filmar aqui antes que os caras emporcalhem o caminhão. Então, ó. Painel da Volvo aqui, ó. Traçado, ó. 6x4 caminhão, mesmo sendo day cab. Abaixo ele levanta a suspensão aqui, ó. O airbag, quinta roda deslizante. Que eu filmei, que eu tava olhando pra um traçado aqui. O freio, né? No Brasil parece que só tem um só. Aqui tem o do cavalinho da carreta. Radinho da Volvo. Vamos ver se tem entradinha aqui, ó. Auxiliar, USB auxiliar. Aqui, ó. Tá até com... Ó, se botar seu telefone no Bluetooth aqui, ó. Volume e tudo, ó. Legal, né? Buzina. Deixa eu ver se dá pra filmar melhor assim. Ó, tá com plástico aqui, ó. 520 milhas. É fabricado lá na Virgínia. Bubbling. É a distância certinha de lá até aqui. Câmbiozinho de 10, ó. Ó. Arrumadinho o bichinho. Esse daqui é motor Volvo, mas eu não sei quantos cavalos, é o D13. Aqui, ó, então janela manual do lado esquerdo, mais automática do lado esquerdo, os espelhos são automáticos, aqui o antidesembaçador do espelho, né? Que é aquela luz atrás pra ajudar a engatar. Então tá aí, estofado marrom, ó, arrumadinho, pessoal, aqui, ó. Ó, no day cab aqui, o assento, ó. Toda a posição dá pra ver, pessoal, aqui. Legalzinho aí o day cab, né? Certificado aqui com Idle. Foi feita a inspeção, já tá com o IFTA aí. 2014, aí mesmo, virou o ano, virou o IFTA. Esse pedal aqui é pra arrumar a direção. E tem ABS, tem airbag, né? Desculpa, tem airbag e ABS também tem. Tá em cima aqui, ó, preparação pro rádio PX. Tá legalzinho o day cab aí. Vamos filmar ele aqui, ó, novinho. Tem o day cab aqui, ala 32. Estanque de ala, rodinha de alumínio na frente aí. Mas aqui, ó, tá essas rodas pintadas de branco. Olha, ó. Tá aqui a quinta roda deslizante. Você pode deixar aqui, aqui e aqui. As quatro posições. Aí, cromadinho na frente, hein? Arrumadinho, né? Tá, o day cab aí, maneiro aí. Ó, o switch velhinho aí, o tétano. Não é o tétano, é o bactéria. Não, é tétano mesmo. Apelidaram o bichinho de tétano. Tá aí, ó, 341. 342 chegou bastante voo day cab. Tem lá os Peterbilt lá, um parece que foi vendido. Arrumadinho aí, ó. É o Volvinho day cab aí. Tá arrumadinho, resta aí. Meu caminhão tá sendo usado aí pra um cara que trabalha local. O caminhão dele tá quebrado, tá usando. Eu sei quem é o cara é decente. Vamos ver se a gente volta aí daqui uma semana e meia aí. Galera no day cab aí, ó lá, aquele caminhão lá, um 338, zerado. Lá no fundo é o carro do gerente da frota. Um avião saindo do aeroporto de Newark aí.